Olá! Hoje vamos apresentar o painel de mensagens e aprender como operar o painel de mensagens. O painel de mensagens, ele é um recurso da plataforma Moodle, não é ligado necessariamente a um curso ou uma disciplina, e serve para a comunicação dos usuários dentro da plataforma. Como acessar o painel de mensagens? O painel de mensagens pode ser acessado por um ícone que representa um balão no canto superior à direita da tela inicial da plataforma Moodle. Clicando sobre o botão, um painel lateral à direita vai se abrir. Neste painel, podemos ter um acesso rápido a mensagens que foram enviadas recentemente. Repare que eu tenho alguns quadros, no caso, algumas seções. A seção de usuários favoritos, usuários que foram adicionados aos contatos. Uma seção de conversas em grupo, que podem ser criadas, dependendo do seu nível de permissão. E mensagens do grupo de privado, que são mensagens que apenas você e o usuário estão participando. O usuário que te enviou mensagens. No painel de usuários, também é possível fazer pesquisas pelo nome do usuário procurado. Vamos procurar pelo aluno Moodle 1. E aqui podemos ter acesso à mensagem enviada pelo usuário. Também podemos proceder à conversa por aqui. Um exemplo de resposta. Clicamos no botão enviar para enviar uma resposta. Também é possível acessar uma página de mensagens, onde podemos acessar informações mais antigas e nos dedicar exclusivamente à tarefa de enviar e receber mensagens. Para acessar o painel, primeiro, retornamos ao painel inicial, clicando no botãozinho de voltar, presente no painel de mensagens. Chegamos à página inicial, no caso, o painel inicial de mensagens, e vocês podem reparar, ao fundo desse painel existe um link, Mostrar Todos. Quando clicamos no link Mostrar Todos, seguimos para a página de mensagens do usuário. A página de mensagem dos usuários possui os mesmos recursos que o painel mostrado anteriormente possui. No entanto, tem mais espaço e tem acesso à seção de contatos. Repare, eu posso procurar o usuário que me enviou uma mensagem, clicar sobre ele. E, à direita, eu tenho acesso a toda a conversação com este usuário. Assim como no painel de mensagens visto anteriormente, eu posso responder mensagens pela caixa de resposta. Dentro da página de usuários também é possível efetuar operações sobre essas conversas. Para ter acesso às opções, podemos, no painel à direita, procuramos pelo nome do usuário e, no fim da linha, temos um ícone de três pontos. Clicando sobre ele, abre-se um menu que dá acesso às opções do que pode ser feito com essa conversa. Podemos acessar a informação de usuário, podemos favoritar essa conversa, bloquear este usuário, mutar, apagar essa conversa ou adicionar este usuário aos contatos. Assim, concluímos o aprendizado sobre painel e página de mensagens. Até a próxima aula.